Uma força-tarefa do Ministério da Justiça e Segurança Pública bloqueou aplicativos e sites por transmissão ilegal de conteúdo pela internet. A Operação 404 investiga a pirataria no mundo virtual. 404. Esse é o código que aparece em notebooks e celulares quando ocorre um erro e a página está indisponível. Nome adequado para a operação criada pelo Ministério da Justiça e Segurança Pública para combater a pirataria digital. Esse é um nicho de mercado ilegal que gera muito recurso ilícito que financia o crime organizado. Este ano, a Força Tarefa, que contou com o apoio das embaixadas da Inglaterra e dos Estados Unidos, ocorreu em 11 estados brasileiros e foi acompanhada em tempo real no Centro Integrado de Comando e Controle Nacional localizado em Brasília. Informações da operação chegaram simultaneamente a todo momento. Policiais civis estavam nas ruas cumprindo mandados de busca, apreensão. Bloqueio, remoção de páginas na internet com conteúdos ilegais. A operação que começou na madrugada desativou centenas de ferramentas na internet, como aplicativos, sites de músicas que chegaram a fazer mais de um milhão de downloads. Dados levantados pela Força Tarefa mostram que 75% desses sites vendiam os dados pessoais dos usuários ao mercado negro. No quarto ano de operação, as investigações policiais chegaram ao metaverso, no mundo de realidade virtual, que se tornou alvo de quadrilhas cibernéticas. Nós estamos no caminho certo, já antecipando cenários. Então, migrou para o metaverso, a polícia, as associações vão migrar, vão identificar e vão barrar os crimes para evitar que eles alimentem organizações criminosas.